Já aconteceu de descobrir que uma informação que você acreditava verdadeira, afinal, não era? Que me recorde assim, de repente, não. Aquilo que já aconteceu, e que eu acho que deve acontecer com todas as pessoas, é de haver informações que você não compreende por completo, e por isso você imagina que funciona de uma determinada maneira. Aí depois, quando você compreende de fato como é que é o mecanismo por detrás de tudo aquilo, você entende que você não estava pensando da forma mais correta. Mas isso não invalida a veracidade das coisas, porque vejam bem, nós vivemos num multiverso onde todas as coisas têm perspectivas diferentes. Todas as partes da consciência estão localizadas em partes diferentes do espaço e do tempo e têm perspectivas diferentes acerca da existência em si. O que que isso significa? Significa que todos nós podemos até ter entrado em acordo para compreender este mundo tridimensional de uma determinada forma, mas, no entanto, este mundo tridimensional não é tudo que existe. E mesmo esse mundo que nós percebemos com os nossos olhos e com os nossos sentidos, cada um de nós tem uma percepção diferente em relação às coisas ou das informações que estão recebendo. Ou seja, por exemplo, a cor azul para mim pode ser azul, mas o meu azul pode ser o seu amarelo, e a gente chama de azul, e você nunca vai saber se você está vendo azul ou amarelo de fato. E isso se aplica a absolutamente tudo, por mais bizarro que possa parecer. Ou seja, por exemplo, uma pessoa que acredita em Terra plana, ela pode não compreender completamente os dados científicos que nós compreendemos sobre o mundo e sobre o universo que nós conhecemos, que nós percepcionamos, e por esse motivo eles criam a sua própria versão acerca daquilo que eles estão observando. E por muito que cientificamente isso não faça sentido e não seja possível, dentro da perspectiva deles, isso faz sentido e isso é possível. Isso significa que essa informação se torna verdadeira? Sim e não, porque ela só vai ser verdadeira para quem acredita nela. Ah, não, Jess, você está me deixando muito louco. Como assim? Basta você acreditar numa coisa para ela existir? Vamos voltar um pouco atrás. Nós somos pura energia. Nós somos pura consciência se manifestando para compreender a sua própria forma de existência. Por isso, tudo aquilo que você pensa, tudo aquilo que você sente, tudo aquilo que você sonha, tudo aquilo que você acredita, imagina. Tudo, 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 isso é informação, é energia que está passando por você, dentro ou fora, independentemente da forma que você vê isso. Mas ela existe, de alguma forma, no campo quântico. E é justamente por isso que é tão complicado compreender como é que o multiverso funciona. Porque se tudo é possível, então como é que tudo pode estar organizado? E como é que nós podemos estar vivendo num mundo onde só certas coisas são possíveis e outras não são? Daí a necessidade de nós compreendermos as camadas dimensionais para entendermos que cada perspectiva de cada dimensão, de cada ser, vai compreender a realidade, vai ter acesso a certo tipo de informação, vai estar programado a viver um determinado tipo de experiência. E você, antes de encarnar aqui nesse planeta, você já sabia disso, você já entrou em acordo sobre todas as coisas que você iria viver e todas as coisas que você poderia experienciar. Sem brincadeira nenhuma, isso aqui parou nos 3 minutos e 33 segundos às 11h11. Mas isso tudo para concluir. Todas as informações, todas elas, são parcialmente verdadeiras e parcialmente falsas. Porque todas elas, da mesma forma que existem, também não existem. Mas nós só conseguimos considerar reais aquelas que nós conseguimos comprovar, ver e tocar. Isso porque nós estamos vivendo numa matrix tridimensional que faz com que nós compreendamos as coisas à nossa volta de uma determinada forma.